Oi, gente, tudo bem com vocês? Gente, hoje eu vou fazer aqui um vídeo de receita que eu vi e agora eu vou fazer com vocês, tá? Ó, vocês podem fazer e é sem fogo e sem micro-ondas, tá bom? A receita é super fácil de fazer e vai precisar de Nescau, açúcar, chocolate, pode ser de qualquer marca, da que você preferir, e um copo com um pouquinho de água dentro, certo? E um prato para colocar essas misturinhas. Vai ser mais de um prato, gente? Um prato, gente, porque depois eu tenho que comer, né? Então vai ficar melhor. Ó, uma colher, né? Pega aí também uma colher. Aqui. Vai colocar 2 colheres de Nescau primeiro, tá? Cadê o prato? Aqui. Gente, vocês vão reconhecer esse lugarzinho aqui, que é onde eu gravo, onde eu gravo meus videozinhos, tô lembrando? Gente, eu vou abrir aqui o Nescau que tá meio difícil. Gente, pode ser Nescau ou Toddy, tá bom? Essa é a preferência. Eu tô usando Nescau. 1, 2. Gente, começou comigo, é só 2 mesmo. Então, se for tentando meter, é umas 10. Mentira, tá, gente? Eu fumaria uma coxinha. Daí, você vai pegar o açúcar e vai colocar 2 também. Gente, mas lembrando que é 2 pequenininhas. Entendeu? Ó, assim. Uma. Se tiver esses pedrinhas aqui, 2. Gente, hoje eu também vou no centro, por isso que eu tô arrumada assim, tá? Daí, gente, você vai pegar, deixa eu colocar o prato aqui na pia, vou colocar vocês aqui também. Gente, porque agora vai precisar de 1 colher de água, entendeu? Então vamos lá, 1 colher de água. Gente, pode ser água igual filtrada, mas como aqui em casa não tem água filtrada, coloca água da pia mesmo. Aqui em casa é assim. Será que a gente põe direto da água? Está pronto. Tá tudo ótimo, gente. Gente, vai vir tempinho, né? Assim, 1 colher. Daí agora é só mexer até virar uma massa. Eu acho, né? Você viu que tá ficando denso, né, gente? Tem que virar mesmo uma massa, tá, gente? Quando dá o ponto aqui, eu volto com vocês. Vocês acham mesmo que vocês vão ficar de fora? Óbvio que não, né? Vamos lá mexer pra dar realmente a massa. Vocês vão acompanhar aqui tudinho comigo. Gente, já tá virando a massa. Gente, só que minha massa ficou muito aguada. Eu vou precisar de um pouquinho mais de Nescau. Nescau. Prontinho, gente. Depois é só reabastecer, né? Porque aqui em casa tem vários. Esse aqui já tá acabando. Gente, tem que ficar uma massa mesmo, tá? Tô nem zoando. Bom, eu vi que tem que ficar uma massa, né? Tá dando certo, gente. E tem tipo, dá pra pegar ela na mão, entendeu? Tá dando certo, gente. Tá ficando que nem eu vi naquele vídeo. Mas no vídeo a mulher colocou a luz, né? Pra ficar mais clarinha. Gente, agora vamos juntar tudo aqui. Gente, não tá dando certo, não. Será que tem que esquentar? Acho que não, né, gente? Porque eu tô falando, sem massa tá boa. Tá gostosa? Pega pra... Gente, tô pegando mais espátula só pra raspar aqui, tá? Lembrando que depois eu vou lavar a louça. Depois que eu comer aqui com vocês, né, gente? Tá, gente.
Agora que mexeu, vai colocar aqui na mão. Será que tinha que passar manteiga? Ela não passa manteiga na mão. Mas vamos lá, né? Gente, não tá aquela massa, né? Não tá do jeito que a moça fez, gente. Não tá não. Eu clico, ela volta. Coloca pro prato de novo, gente. Misericórdia. Gente, o dela apertava e dava certo. A minha Mary do fundo. Não deu certo não. Mas vamos continuar. Eu vou sujar mesmo. Fechar já. Gente, lavar aqui a mão. Gente, lembrando que antes de eu fazer esse vídeo, eu lavei a mão, tá? Eu primeiro lavei a mão. Lavar a mão. Gente, a gente agora vai colocar chocolate. Gente, eu vou usar esse aqui de sonho de valsa. Tá? Não tô conseguindo abrir. Faca. Peraí, gente. Gente, eu vou mudar. Eu vou colocar esse aqui de ovo maltinho. Porque eles ali tem recheio. Esse aqui não tem. Se tivesse, ele seria um pouquinho mais grosso. Gente, minha mãe lembrou que já tem amendoim dentro. Deixa eu pegar aqui uma barrinha e deixar um cubinho, tá? Cubinho. Não cubinho, gente, que a gente vai precisar não. É que eu deixo pra depois. Tem que picar ele, tá? Gente, mas eu vou estar raspando ele. Ele é bem facinho de raspar, tá, gente? Você pode fazer qualquer receita com Hershey's que ele dá certo. Gente, eu acho que assim tá bom. Eu já tô demais. Gente, ignorizando os meus irmãos gritando, tá? Coloca aqui no vídeo. Mexe mais. Tá como mexe. Não tá no ponto ainda, gente, nossa massa. Coloca mais nesse canto. Gente, coloca 5 colheres de Nescau, tá? Ela tava 2 mais 2 não dá não, gente. Não dá o ponto. Gente, por que essas moças do TikTok dá tudo certo, né? Gente, eu não tenho TikTok. Mas ontem eu tava pesquisando essa receitinha pra fazer aqui no meu canal pra vocês. E apareceu essa receita. Eu achei, ai, que fácil, eu vou fazer. Olha que fácil, gente. Já tem 10 minutos de vídeo. Praticamente, né? 9 minutos de vídeo, ei, beleza. Gente, tá dando certo a nossa massa. Eu acho. Ela ficou um pouquinho mais dura por conta do Nescau.
Será que coloco mais açúcar? Vamos ver se dá pra pegar na mão. E formar uma bolinha. Não dá. Gente, esquece de formar uma bolinha, tá? Porque não tá dando certo. Já é a quinta vez já que eu lavo a mão. Quinta, quarta vez. Gente, é importante que a gente já colocou o chocolate, então agora é só comer no prato mesmo, tá? Deixa eu tirar. Eu deve ter comprado, gente, a massa pronta. Mas vamos lá. Pra melhorar, coloco mais uma barrinha. Gente, ficou com gosto real de um montinho. Virou. Gente, vamos colocar a massa por cima do chocolate. Gente, o vídeo da moça era com fruta. Eu fiz com chocolate, que é mais gostoso. Porque chocolate, gente, é uma delícia. O chocolate com fruta, fica bom não. Gente, hoje ainda solta outro vídeo, tá? Então fica esperto. Vamos degustar. Dica. Coloca menos açúcar. Porque senão os dois sentir as bolinhas dele. Fica muito bom. Sério, gente, faz isso na sua casa, fica muito bom. Então, gente, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Façam aí na sua casa. Deixa o like, se inscreve no canal aí, que, gente, é tudo de graça. E ativa o sininho das notificações pra vocês não perderem nenhum dos meus vídeos, tá bom? Tchau, tchau. Um beijo no coração de todos.